Meu nome é Carlos, tenho 65 anos e agora sou policial militar da reserva. Mas enquanto estive na ativa, passei por várias situações no mínimo inusitadas. A grande maioria foi enfrentando a criminalidade. Algumas chegavam a ser crônicas, mas teve uma que foi diferente de tudo que já vivi até hoje, pois ninguém nessa vida está realmente para enfrentar o sobrenatural. No ano de 1984, eu tinha pouco tempo de corporação, e no dia 15 de agosto, por volta das 23 horas, estava fazendo a ronda junto com meu parceiro, o Sargento Cardoso, e fomos enviados para atender uma chamada que alguma criatura desconhecida tinha sido vista na região do quilômetro 17 da rodovia Raposo Tavares, no trecho que fica próximo ao cemitério israelita do Butantã. Saímos para averiguar o que estava acontecendo, e quando chegamos à região do Jardim Arpoador, pegamos uma avenida bem grande, que começa na rodovia e deve ter uma extensão de uns 10 quilômetros. Quando estávamos passando pela avenida e já estávamos nos afastando da região onde tinha algumas casas e se aproximando de um trecho de mata, avistamos alguns populares parados em uma esquina e olhando no sentido da mata. Parei a viatura e antes mesmo que eu e o meu parceiro descêssemos, um senhor se aproximou e foi logo falando que o bicho tinha corrido na direção do Paulo VI. Eu me identifiquei e pedi para ele me falar o que ele tinha visto. Então, o homem disse que foi ele que fez a ligação. Segundo ele, um animal bem grande estava andando na rua e os cachorros latiam muito. E quando ele abriu a porta para ver o que estava acontecendo, se deparou com um bicho que parecia um cachorro, mas que com certeza não era um. Hoje em dia, a região é bem populosa, mas há cerca de 40 anos atrás, existiam poucas construções e bastante mata naquela região, e por isso acreditei que fosse algum predador e que o mesmo provavelmente teria fugido para a mata, e por isso seria difícil apenas dois policiais encontrar alguma coisa escondida por ali. Pedimos reforços pelo rádio e seguimos adiante com a diligência. Depois de uns 10 minutos, escutamos uns uivos e uma gritaria vindo de uma pequena chácara que ficava às margens da avenida. Rapidamente chegamos no local e as pessoas que moravam na chácara estavam apavoradas. Elas não falavam coisa com coisa, ou pelo menos nem eu e nem meu parceiro conseguiam entender direito a situação, devido ao nervosismo que aquelas pessoas se encontravam. Pedi para que elas se acalmassem para poder relatar o que aconteceu, e só assim eu e meu parceiro poderíamos ajudar. Então, um rapaz disse: "Venha aqui atrás comigo, senhor, vê o que aconteceu." Eu fui com ele para o fundo da chácara, e nessa hora eu vi um cavalo morto todo dilacerado. E antes mesmo do rapaz me falar como aquilo aconteceu, eu ouvi um rosnado grave. E quando olhei na direção do barulho, vi um par de olhos que pareciam brigar no escuro. Focalizei a lanterna e vi ali, parado, a poucos metros de nós, uma criatura que até então era desconhecida da ciência, mas muito popular dentro das lendas. O ser era muito grande, lembrava um cachorro, porém muito maior. Posso arriscar dizer que em quatro patas era do tamanho de um pequeno jumento, só que bem mais magro. Possuía pelos negros e exalava um odor que causava náuseas a qualquer pessoa. A criatura se colocou em pé e, por reflexo, apontei a arma e comecei a disparar. Meu parceiro, que tinha ficado na casa com as outras pessoas, veio correndo ao meu auxílio e, quando chegou, ainda conseguiu ver a criatura. Porém, a mesma fugiu adentrando na mata. Voltamos para dentro da residência e, sinceramente, eu estava quase em estado de choque, pois não podia acreditar que um animal daqueles pudesse existir. O dono da chácara nos contou que alguns dias atrás escutou uivos e os animais ficaram alvoroçados, e durante a noite ele pensou que fosse ladrão ou mesmo uma onça.
Naquela noite, ele ouviu os uivos perto da casa e o desespero dos animais. Então, pegou um facão e saiu para ver o que tinha acontecido. E foi quando ele se deparou com aquela criatura, atacando o cavalo. Ele correu e se trancou dentro de casa. O animal fugiu e depois ele saiu para pedir ajuda. E por sorte a viatura estava passando. Mas os filhos e a esposa ficou gritando pedindo para ele voltar, pois tinha medo da coisa voltar até a casa. Depois de uns 5 minutos, chegou o reforço. Então eu e o sargento Cardoso chamamos o tenente Garcia e falamos o que aconteceu e mostramos o cavalo no fundo da chácara. Ele aconselhou a gente a guardar isso apenas entre nós, pois provavelmente os superiores não acreditariam na nossa versão. Em seguida, entramos na mata e pouco mais à frente, encontramos um rastro de sangue na trilha. E depois de algum tempo, ouvimos um barulho vindo de dentro do cemitério israelita. Adentramos no mesmo e encontramos a fera escavando o chão. Não pensamos duas vezes. Atiramos contra a criatura que ainda tentou fugir novamente pela mata, mas devido aos ferimentos, caiu e ficou como que desacordado. Nos aproximamos do animal e, como se fosse uma magia, feitiço ou algo assim, os pelos foram desaparecendo e o corpo diminuiu de tamanho e começou a ganhar uma forma humana. A fera já não existia. Ali em nossa frente tinha um homem de meia idade, magro, e por incrível que pareça, ele ainda respirava. Mas o tenente pegou a arma, pediu perdão a Deus e descarregou a pistola contra o homem. Depois disso, carregamos o corpo até a viatura e levamos para um pronto-socorro. Mas como já sabíamos que o homem já chegou sem vida e para todos os efeitos, o meliante entrou em confronto com a guarnição que reagiu à agressão. Do pronto-socorro, o corpo foi levado ao IML. Porém, o mais incrível, eu fiquei sabendo alguns dias depois, quando o tenente Garcia se reuniu comigo e o sargento Cardoso e nos informou que o corpo do homem tinha desaparecido do IML. Segundo o tenente, no dia posterior ao ocorrido, ninguém tinha comparecido para identificar o cadáver e por isso seria enterrado como indigente. Porém, quando o pessoal foi retirar o corpo, não encontrou nada na gaveta. Ela estava vazia. Eu fiquei morrendo de medo. Então, resolvi voltar até a chácara que a criatura tinha atacado o cavalo. Chegando lá, encontrei seu Antônio, o dono da chácara, e conversei bastante com ele e perguntei se ele ainda continuava ouvindo os uivos. Ele disse que não, mas achou estranho o fato de que um rapaz que trabalhava em uma chácara na região, de repente, desapareceu. E o dono da chácara disse que o rapaz resolveu voltar para sua terra natal, uma cidade no interior do Rio de Janeiro. Depois daquele dia, eu não duvidei de mais nada. Por mais estranho que fossem as chamadas, algumas eram classificadas como alucinação. Porém, eu sabia que poderia ter um fundo de verdade no que as pessoas relatavam. Mas esse tipo de coisa nunca vai ter uma investigação oficial. Obrigado por ouvirem e uma boa noite.